Rushou, sei, pô. Ah, não, mano, o cara. Vocês precisam de ajuda? Ó, oh, puxadão, nada. Ah, cadê o outro? Cadê o outro? Não. Ah, o outro rilou, maluco. Eu não vi, não. Rilou. Aonde? E o tiro derrubou? Aham. Puta. Ah. Tudo bem? Acho que é meu. Sai que é meu. Não, ah, filho da puta. Seu filho. Que tome! Ele não tinha nem. Esse filho da puta, ele não tinha nem vida, esse filho da puta.